caminho. O negócio é que praticamente minha vida é uma caixinha e tá dançando num abismo pro inferno, sei lá. Talvez eu não viva até semana que vem, mas beleza, tá? Partiu! Bem, vamos. Achei que tinha chegado a minha hora. Vem ali, fica de olho. Agora não.
Aqui é a Selene. Tipo, Selene... Temos que cuidar uns dos outros. Ainda mais agora. Eu estou aqui só pelo meu pai. Eu quero ajudar as pessoas. A vingança não resolve nada, eu sei disso. Você, tô precisando de alguém aqui. Tem um tempo? Isso é absurdo. Absurdo pra caralho. Preciso de um par de braços. Tipo, eu tenho os meus, mas eu preciso dos de outra pessoa também. Tem muitas forças em ação aqui. Física, psicologia... Ei, você! Tem pernas ágeis? Pernas boas? Ai, meu Deus, cara! Eu tô, tipo, na pior situação da vida real que já apareceu nesse planeta. Eu cultivei essas... ervas, sabe? Ervas! Não me pergunte de que tipo. É do tipo que funciona, ok? Esse tipo. Eu caminhei por aqui com um kit de campo e ele... caiu. Caiu... Foi pelo buraco esquisito nessa área. Tem um ano de coisa cultivada em casa aí. Esse kit me salvou de, tipo, 8 deficiências e 4 infecções só nos últimos 6 meses. Quer saber? Eu já imaginava. Então, como eu ia dizendo... Tem um ano de coisa cultivada em casa aí. Esse kit me salvou de, tipo, 8 deficiências e 4 infecções só nos últimos 6 meses. Posso recultivar essas coisas, claro, mas, sinceramente... Entre eu e você, parça, essa merda aí é minha vida. Eu não vou durar até a próxima colheita, próximo mês sem isso. As pessoas morrem das coisas mais idiotas hoje em dia. Me traga meu kit e eu vou cuidar de você e do seu pessoal. Então você pode morrer de violência como seu Deus queria, em vez de, tipo, pisar num prego. Falo com você depois. Eu sou tipo os caçadores de mitos com os remédios aqui. Gente com escorbuto e bronquite e essas merdas. E eu curando elas com agulha.
vida.
subindo. Você precisa continuar inundando o lugar. Olhe em volta. Thank you.
botões ou pode umas alavancas ou algo assim pra acumular pressão.
onde tem cobra, tem crocodilo. Ou não, espera. Isso é água. Você, cara. Ai, caramba. Pode passar. Ai, olha que coisa linda. Tudo de volta. Isso vai facilitar demais a vida. Agora eu posso coçar as picadas dos insetos e deixar elas inflamadas sem morrer um mês depois. Valeu, de verdade. Eu já queria, tipo, ajudar pessoas em vez de catar raiz, feito uma colecionadora de terra. Então tudo bem se eu for com você. Posso montar meu laboratório no jardim do seu acampamento ou, sei lá, e ajudar a melhorar o seu sistema imunológico pra você ficar benzão. Força e potência. Vou montar minhas coisas lá agora, tá? Certo, eu tô indo. Vou lá me acomodar. Valeu de novo, viu? O estilo de vida dos salteadores não é sustentável. Tipo, quimicamente. Aquele Tanon vai acabar com o fígado deles bem antes de se matarem de pancada ou numa dancinha violenta, ou sei lá. Hum.
Não posso cagar regras sobre viver no inferno. Já olhou bem pra mim? Só me incomoda que o Novo Éden pensa que vive pela graça de um fantasma que nunca viram. Não é mágica, é ciência. E tipo, a gente sabe disso. Eles só estão sendo retrógrados e toscos. E aí? O que foi isso? Que nós vamos fazer a diferença. Eu devia estar sonhando quando pensei que bastava trazer. Sonhando quando pensei que bastava trazer gente para nos salvar. Nunca mais quero entrar em outro bunker pelo resto da minha vida.
Prosperity pode contribuir muito servindo de refúgio para as pessoas. Tem que repetir isso. Eu vi um bando de salteadores tentando invadir e pilhar um bunker antigo. Eu sempre mantive distância daquele lugar. Tem cheiro de cabelo queimado. Mas se quiser tentar a sorte, fique à vontade. As gêmeas tiraram meu pai de nós. Eu nunca vou perdoar elas por isso. Isso aí vai ser útil pra gente um dia. Muita atenção, inimigo à frente. Isso aí, teria sido um péssimo jeito de morrer. Não posso ficar aqui saindo. Que porra foi essa? Tomara que encontre algo útil. Já passei por coisa pior. Beleza, eu vou atrás. Isso ainda vai ser útil. Plantas como essa são sempre úteis. Qualquer coisa ajuda. Eu caçava esses aí com meu pai. Huh?
confiscando os bens, né? Tem o que precisa, moço. Espero que a Kim ponha Prosperity para funcionar, mas ela vai precisar. Ajuda. Esse foi o meu. Bandidão por ali. Pega o que der, sempre que der. Eu vou indo por ali. Toda vez que eu fico no sol, eu tenho vontade de arrancar meus olhos.
É mesmo pra refletir sem vergonha. Levei um susto. Muito bom você ter recuperado esse lugar para nós. Vamos fazer bom uso do etanol. Agora você tem duas escolhas. Pode ficar com o posto avançado ou limpá-lo. Isso significa que os salteadores vão voltar com reforços mais poderosos, mas se retomá-lo, você vai ganhar mais etanol. Fiquei triste em saber do acidente. Acredito que as gêmeas não te mataram.
continuar brincando com esse troço, você vai ficar sem. Espero que esteja se adaptando bem. Os salteadores não vão desistir fácil desse lugar. Uma hora eles vão voltar, então não podemos baixar a guarda. Ficar de vigia aqui me deixa estressada. E aí? E aí? Uma tarefa impossível aguardando você. Imaginar o que nós impedimos os salteadores de fazer com essa forja. Espero que tenha se preparado para o que der e vier. Acho que era daqui que os salteadores tiraram. Foi retomada pelos salteadores. Se você tentar pegar de volta, fica de olho nos alarmes. Se te detectarem, vão chamar um soldado. Desliga a música! Preciso mudar de lugar!
Não tô vendo. Me ferir, socorro!
ouvi alguma coisa. Achei que tinha chegado a minha hora. Cuidado, tem encrenca naquela direção.
salteadores dirigem caminhões carregados de etanol pelo vale, abastecendo os postos avançados e oficinas com combustível. Você pode barrar o abastecimento explodindo os caminhões. Ou melhor ainda, capture os caminhões e traga até Prosperity, um posto avançado liberado. Qualquer coisa ajuda. Morrer não. Agora não. Oi, meu senhor. Olá. Que bom que está do nosso lado aqui. Saco cheio de gozar fora. Eu vou arranjar intestino de carneiro. Quero ver o que vai fazer aqui. Se as gêmeas vierem atrás de nós, teremos problemas. Honestamente, eu não acho que a Carmina vá voltar, muito menos ajudar. Estão tirando tudo de mim. Eu já nem tinha o que comer antes deles chegarem. Que bom que está aqui ajudando o Prosperity. Como vai?
Estou acompanhando os seus feitos. Eu estou otimista. Opa! Ah, oi! Aconteça o que acontecer, eu estou feliz que a Carmina tenha voltado. Quero ver o que vai fazer aqui. Estou feliz que guardei um monte de coisa lá atrás.